Criativa. Benjamin Pereira e Silva, presente no primeiro encontro de Cavaleiros com Cristo em São Miguel das Matas, de certa forma também dando apoio a esse evento tão importante para a Igreja Católica de São Miguel. Pois é, a gente não poderia ficar de fora, né, do evento desse. Mais uma vez, parabenizar a iniciativa do Padre Gonçalo, que tem resgatado o povo católico para a Igreja. E esse encontro aqui, promovido pelo Encontro de Casais com Cristo, é uma prova disso. Uma prova que a gente pode conciliar de maneira mais tranquila, tanto a religiosidade como também o lazer e a diversão. O povo de São Miguel ama a cavalgada, né? Então foi uma sacada muito inteligente, muito bacana. Só tenho que parabenizar os organizadores e o Padre Gonçalo pela iniciativa. O Encontro de Cavaleiros que tem o principal propósito é resgatar os valores da família, o que está acontecendo aqui hoje. É o que a gente está vendo aqui, né? Pude ver, eu vim montado com minha filha. Pude ver aqui muitos pais, filhos, esposas, né, irmãos, a família representada, todo mundo, mesmo que não viu a cavalo, veio de carro, e a gente está vendo a prova disso aqui, todo mundo reunido, uma festa em paz, sem nenhum problema, né, e isso que é o propósito da Igreja, o propósito do evento foi esse. O Grupo da Amizade vai comemorar, o Grupo de Cavaleiros da Amizade comemora em março 15 anos. Fala um pouco desse evento que vai acontecer e do trabalho de vocês, trabalho de amizade mesmo, do grupo de pessoas. Eu tenho orgulho de ter sido fundador desse grupo, Grupo Amigos, e que fundamos em março de 2001. Então, em março do ano que vem, ele está debutando com 15 anos. E vamos fazer um evento, todos os organizadores do Grupo Amigos, né? Embora eu tenha fundado, mas o Grupo Amigos eu sempre digo que não pertence a mim, não pertence a Pedro, não pertence a Amado. O Grupo Amigos hoje é um patrimônio de São Miguel das Matas. E todas essas pessoas são convidadas para celebrar esse evento com todos os montadores que gostam da montaria da região, para fazermos o maior evento de comemoração dos 15 anos do Grupo Amigos. Obrigado e boa sorte. Certo, vamos contar com a cobertura da Criativa, com certeza, nesse evento. Eu quero dizer que é o primeiro evento feito pelo SCC, juntamente com a paróquia de São Miguel, juntamente com o Padre Gonçalo, onde nós enviamos um convite para todas as comunidades. E aqui fizeram presente as comunidades e até outras comunidades das cidades vizinhas. Enquanto chegavam os grupos, nós, o Padre Gonçalo recebia, abençoando, jogando a água benta. E nós estamos muito satisfeitos, porque sendo o primeiro, está sendo bem, a participação boa, e graças a Deus está indo tudo bem. Nós sabemos muitas vezes que nós, organizadores, pode muitas vezes falhar, mas se isso acontecer, tenho certeza que no próximo nós vamos corrigir. Graças a Deus que até aqui está indo tudo bem. Então tem muito que agradecer a todos os organizadores, a todos os participantes e também a Criativa que está fazendo essa grande cobertura deste evento. Gilson, que acompanha esses eventos da Igreja Católica há muito tempo, principalmente os leilões. É importante fazer esses eventos para angariar fundos para que a Igreja se mantenha, né? E realize esse evento que vai acontecer em dezembro, que é o primeiro encontro de casais com Cristo em São Miguel no mês de dezembro. É isso aí, porque eu, juntamente com mais 19 casais da paróquia de São Miguel, nós participamos do ACC em Santo Antônio de Jesus. E a paróquia de Santo Antônio de Jesus, juntamente com o Padre Nelson, ele franqueou a ser a madrinha de São Miguel das Matas. E nós hoje, fazendo esse evento, vai ser realizado o ACC em março aqui em São Miguel. Eu acredito que é mais ou menos 25 a 30 casais a mais que vai entrar neste grupo do ACC. Então a gente agradece, porque também o ACC de Santo Antônio de Jesus está apoiando, está aqui juntamente com a gente, colaborando e trabalhar. Porque nós, do grupo ACC, nós sempre temos esse dizer, nós não trabalhamos, nós estamos servindo. E esse servir é esse evento que está sendo feito para arrecadar o dinheiro para ser mantido o ACC em março, a Deus querer. Obrigado, Gilson, boa sorte. Eu que agradeço a toda essa Criativa que faz essa cobertura, esse grande trabalho aqui em São Miguel, na região. Muito obrigado. Para mim é um prazer muito grande estar no
agradecer a Deus por ter o pessoal da comissão da paróquia São Miguel me convidar para participar desse evento junto com a comunidade de Jesus Ponte, lá com o conselho da igreja, que nós fortaleceu para ser realizado esse evento que está acontecendo hoje. Pois é. Bem, você que é de São Miguel das Matas, fica vizinho ao distrito de Engenheiro Pontes e pertence à Laje. É bom juntar essas duas comunidades, né? Engenheiro Pontes somando com São Miguel. É que eu sou já vizinho ali a Engenheiro Pontes. Nasci e me criei praticamente entre São Miguel e Engenheiro Pontes. E hoje minha participação sobre a minha fazenda e trabalho com a comunidade é vizinho, aí já fico junto à comunidade de Responde. Quando se junta, todo mundo faz a força, né? O que acontece aqui hoje? Várias localidades juntas em um só evento. É com a minha chamada para organizar o grupo lá com Gilson e seu Zeca de Maruto. Foi tão bom porque eu tenho uma amizade lá com a população, que desde criança que convivo lá. E aí então a gente fez essa grande caminhada com Cristo. Então, e para mim é um prazer muito importante, muito Valeu, grande. Obrigado, Dan. Boa sorte aí no trabalho. Obrigado e fique com Deus e a turma toda está de parabéns. Valeu. É de parabéns, é festa, muito satisfeito da cidade de São Miguel. A turma toda, muito, Gilson, o corredor da festa, Daniel, Marcelo Acordiel, Ivana Matecó, a pessoa todo mundo. É de parabéns a festa para todos, viu? Um evento familiar, né? Foi um evento familiar, muito, muito bom. Isso é muito importante para a nossa vida. Adão, o importante é que várias empresas estão patrocinando esse evento, né? Prova de que é um evento excepcional. Certeza, rapaz. Isso é muito importante para a cidade, para todo mundo. Eu estou muito feliz com isso. Pois é. E alguns filhos da terra que moram fora, exemplo de você, mora em Santo Antônio, volta à sua terra. É sempre um parabéns, um satisfaz de parabéns na cidade. Isso aqui é meu coração de São Miguel das Matas.